Pra sacar o shape, Vegeta, anda logo. Senta ali, ó. Ali, ó. Senta ali. Começa os treinos. Eu sou bodybuilder, Kakaroto. Ah, bodybuilder? Você tá doidão, Vegeta. Yeah. Você tá franguinho. Vamos, Vegeta. Yeah. É até a negativa. Yeah. Estou com você bem colado aqui atrás. Yeah. Vamos, Vegeta. Eu posso ser calmo. Uma. Mas duas. Frango nunca. Ah, vamos, yeah. Vegeta. Se uma, eu fosse um bandido, duas, eu jamais sacaria uma arma. Perdi a corda. Eu sacaria... O shape! Hã? Se prepare, Paulo Moshi. O maluco é brabo.